setting it loose in Afghanistan. There's a good chance he's got nukes, too. Boss, we need to figure out what Skullface is up to. If you make contact with him, get him to talk. The ethnic cleansing parasites, Soholanthropus. Find out what his plans are. Você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Engileu que vos fala. E hoje vocês me acompanham em mais um episódio do jogo Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Eu voltei para o Afeganistão, vim atrás do Skullface e do Sahelanthropus. E trouxe comigo a Quite Dourada. Olha só que legal. A Quite com pele de ouro. Para você adquirir essa skin, você precisa ter 100% de afinidade com a Quite. Para aumentar a afinidade com a Quite, você precisa chamá-la para as missões. Então faça missões aí com a Quite, que você aumenta a afinidade e adquire essa skin. Tem que comprar essa skin, comprar com o dinheiro do jogo, é claro. Já mostrei Quite prateada, Quite ensanguentada e agora Quite dourada. Soviet soldiers in that area are all dead. Apparently XOF unleashed the Russian parasite strain. To isolate the facility, they first spread reports of a chemical weapon leak. The infection won't spread into the surrounding regions. Still, I think they just exterminate the men who worked with them all this time. Skullface must be making his final play. I snuck into the cargo on board the chopper. His idea of an escape attempt? Who can say? We'll think of how to deal with him later. Snake, do you read me? I know more than anyone about OKB-0 and Soholanthropus. Boss, I've made up my mind. I want to be of use to you. Enemy prisoner detected. Him. The map has been updated. Let me work to pay for what I've done. I'll prove it that I'm... E eu vou largar a mão de atravessar tudo isso aqui rastejando. Tem um sniper lá em cima. Se eu quiser atravessar tudo sem ser percebido, eu vou ter que atravessar tudo rastejando, vai demorar pra caramba. Eu vou é meter uma bala na cabeça desse sniper, vamos mirar certinho. Toma, filho, arranquei o capacete, legal. Agora sim, agora ele está com a cabeça desprotegida e nem precisei atirar. A Quite fez o serviço para mim. Nossa senhora, estamos trabalhando em conjunto. Eu atiro, tiro o capacete do inimigo e a Quite dá um tiro na cabeça. Bacana, trabalho em equipe. Outro que perdeu o capacete vai perder a cabeça também. Legal, essa área aqui é muito grande, é muito ampla. Os inimigos estão muito dispersos. Até daria pra passar tudo stealth. O que me atrapalharia seria aquele sniper. Agora ele não tem mais, mas eu tô aqui com esse rifle que tem um silenciador. Então ninguém sabe onde eu estou até agora, porque eles não me ouvem, eu estou muito distante também. Vou pegando um por um, vou de boa, tem um helicóptero lá do outro lado, o helicóptero também não me escutou, e a Quite tá me ajudando pra caraca, tá me ajudando demais a Quite. Tem uma missão que eu mostrei pra vocês, que é a missão do Cold Talker. A missão chama-se Cold Talker. Nessa missão você tem que resgatar o Cold Talker de uma mansão. Fica esperto quando você fizer essa missão. Fica esperto nessa mansão. Procura direitinho por tudo quanto é lugar ali da mansão, porque lá tem um projeto. Tem o projeto da Borboleta Pecadora. Borboleta Pecadora nada mais é do que a melhor arma de dano da Quite. E essa arma, obviamente, ajuda muito. Aqui nem vai fazer tanta diferença assim,
porque essa arma tem sim um dano maior, é uma arma bem melhor, vai embora. Deixa, eu até poderia usar isso aqui, mas tá funcionando, sendo mais ou menos stealth, então vou deixar o Walker Gear pra lá. Mais alguém? Deixa eu procurar aqui com cuidado, antes de avançar, é claro. Então, como eu tô tendo que trabalhar aqui em conjunto com a Quiet, eu atiro na cabeça, atiro o capacete, ela vai lá e dá outro tiro, não tá fazendo tanta diferença. Mas imagina numa missão que você tenha que enfrentar... Ai, meu Deus do céu, olha, o cara me viu agora trocar de arma rapidão, meto um tiro, deixa ele mostrar ali a carinha. Tiro na cabeça, esse aqui já foi, será que eu pego o outro ainda rapidão? Tiro na cabeça, caraca, eu tô muito headshoteiro hoje. Só headshot, nossa, que beleza. Então fiquem espertos, tá, nessa missão, esse projeto é importante, porque você vai adquirir a melhor arma da Quiet. A arma tá lá pra você comprar, mas você não pode comprar não, montar a arma. Você não pode montar a arma porque falta o projeto. Se você não pega o projeto nessa missão, você vai terminar o jogo e não vai ter a melhor arma de dano da Quiet. Eu tô falando a melhor arma de dano porque tem uma melhor arma de dardo tranquilizante também. Para essa melhor arma de dardo tranquilizante da Quiet, você não precisa de projeto, mas para melhor arma de dano, você precisa. Então é interessante para você conseguir aí a borboleta pecadora, muito boa essa arma. Quando você tiver um inimigo aí mais poderoso, que você precisa dar muito dano, é interessante ter essa arma. Olha o helicóptero, eu tenho uma raiva desse helicóptero, já falei isso para vocês. Eu vou tentar pegar aquele tanque ali. Será que dá pra destruir o helicóptero com um tanque? Sabe que até agora, eu já fiz vários vídeos pra vocês desse jogo, e até agora eu não entrei nenhuma vez no tanque? Inacreditável isso. E eu vou pedir aqui um lança-míssel pelo sim, pelo não. Porque vai que esse tanque não funciona. Vai que eu não consiga destruir esse helicóptero. Pelo sim, pelo não, eu vou pedir para entregarem um lança-míssel para mim. Vão entregar, ele fica aí se eu precisar. Vai que o helicóptero destrua o tanque, aconteça qualquer coisa, eu não consiga levantar tanto a mira, não sei. Eu ainda não entrei em tanque, por incrível que pareça. Eu tenho tanque... Eu posso ir pra missão com tanque me auxiliando, e até agora eu não entrei no tanque. Nenhuma vez eu entrei no tanque. Vamos ver se tem mais alguém. Tem um carinha lá, só aquele cara, aparentemente. Não sei por que a Quiet não mete bala nele. Tem outro cara ali também daquele lado, olha só. Ainda tem uma galerinha aqui. E eu tô muito preocupado. É com o helicóptero. Vamos ver se eu destruo ele logo. Fica mais fácil a minha vida. Destruindo o helicóptero, obviamente, minha vida fica muito mais fácil. Vamos ver se ele aguenta os tiros aí. Esse tanque aqui, fui lá buscar o lança-míssil só pra garantir também, mas gostei desse tanque. Quando você entra é meio confuso, porque geralmente você aperta o gatilho da esquerda pra puxar a mira e o gatilho da direita pra atirar.
Aqui, o gatilho da esquerda e o gatilho da direita funcionam como freio e acelerador. Ave Maria! Tô tomando tiro de tudo quanto é lado aqui. Pra atirar e puxar a mira, você usa os botões de ombro da esquerda e da direita. Usa R1 e L1. Vamos sair daqui, tem que dar uma fugidinha estratégica, porque eu não esperava esses Walk Gears. Não sei de onde surgiram esses Walk Gears. Achei que tinha acabado com todo mundo. O pessoal malandrão foi lá, subiu no Walk Gear e quase ferra a minha vida. Vocês devem ter percebido, logo no começo do vídeo, quando eu peguei o meu Jeep, viram que o Jeep tá com uma coloração diferente? Tava com uns tons de vermelho. Eu posso personalizar o Jeep. Aliás, eu posso personalizar praticamente tudo. Isso não desde o início do jogo. Você não vai pegar o jogo, adquirir o jogo. Aliás, pra quem tá procurando esse jogo, tem na eVirtua. O link direto pro jogo tá embaixo na descrição do vídeo, dá uma olhada. Sempre falo da loja, a loja super confiável, entrega em todo o Brasil. E lá tem a seção nacional, legendada em português do Brasil. A eVirtua é muito boa. Falo dela sempre pra vocês. Um Walk Gear já foi pro saco, então quando você começar o jogo, você não vai poder personalizar tudo. Depois de um tempo, automaticamente vai aparecer a opção de personalização. Aí você pode personalizar qualquer veículo. Posso... Ave Maria, que raiva que eu tenho desses caras de escopeta. Pior que você tem que trocar arma, isso leva um tempinho, às vezes você se atrapalha, morre, lazarento. O cara quer levantar, você tenta matar o cara quer voltar dos mortos, não volta dos mortos não. Olha só essa minha arma, a coloração tava meio estranha porque eu tomei bala, mas reparem que ela tá amarelinha. Essa minha metralhadora tá amarela, ela nunca foi amarela. Eu personalizei também a minha arma de dardo, tranquilizante, também personalizei. Personalizei o Jeep, personalizei o Walk Gear. Então você pode personalizar praticamente de tudo aqui. Veículos, qualquer veículo. Eu tenho tanque também. Eu posso personalizar o tanque. Você muda na sua arma, por exemplo. Você pode mudar a empunhadura. Você pode mudar o scope. Você muda a cor, tem várias cores. No caso, essa minha metralhadora aí tá amarela. O suporte também, o apoio da arma, onde você apoia aqui no ombro de um rifle de assalto, você pode trocar também, tem vários tipos de suporte, de apoio de ombro. Então você pode personalizar várias coisas, todas as suas armas, qualquer tipo de arma você pode personalizar, seus veículos também você pode personalizar, várias cores, então tem amarelinho que eu já usei, tem verde que eu usei, tem vermelho que eu usei no veículo, tem diversas cores, várias camuflagens. Tem várias personalizações. Aliás, esse aqui é um jogo que você vê que não teve preguiça. Tem muito jogo aí que você vê que falta muita coisa. Parece que o pessoal teve preguiça. Ah, podia ter uma coisinha mais legal, outro negocinho. Não. Você vê que tem jogos que ficam no básico. E Metal Gear Solid 5, você vê que não teve preguiça no jogo, não. O pessoal colocou de tudo. Tem de tudo aqui pra você fazer no jogo. Uma quantidade boa de veículos. Não é uma quantidade gigantesca de veículos. Até porque estamos em um ambiente de guerra, você não vai ver aí carro mil, você não vai ver certos tipos de carro, um carro de passeio, de motor de pouca potência, você não vai ver. Você vai ver o quê? Tanque, caminhões, jipes, são esses veículos. Então você vê os veículos normais de guerra. Armas tem várias, uma quantidade absurda de armas, tem muitas armas. Ai, Jesus, eu achando que o Walk Gear tava lá, parado sem ninguém, tem um carinha aí no Walk Gear. Legal que eu explodi o Walker Gear e o cara não morreu. O cara ficou ali de boa. Se machucou, mas não morreu. Eu não estou preocupado com recursos. Quando eu gravo o vídeo, eu não fico procurando muitos recursos. Mas nessa fase aqui, tem vários containers. Então fica de olho principalmente nos containers, porque tem muitos recursos no container. Combustível, por exemplo, container vermelho geralmente dá combustível e container dá muito combustível. Aquela caixinha é uma coisa meio desproporcional, né? Aquela caixinha pequenininha geralmente tem 100 de combustível, por exemplo. Aquela caixinha pequenininha que você pega, já mostrei várias vezes pra vocês. Aí você pega um container que é N vezes maior,
Aí tem 750 de combustível, 7 vezes e meia a mais só. É um absurdo isso. Stop coming after you. His ride has arrived. Don't let Skullface get away. Stop him at the heliport. Look, there's no contact. Boss, can you see the heliport? Skullface is right there. Make contact with him and make him talk. We have to stop him before his plan is set in motion. Sahelanthropus is somewhere inside there. First of all, make contact with Skullface. Don't kill him yet. Known loss, and that loss torments you still. You hope hatred might someday replace the pain, but it never goes away. It makes a man hideous inside and out. Wouldn't you agree? We both are demons. Our humanity won't return. You, me, we've no place to run, nowhere to hide. And that is why I'll show you my demon. Follow me, big boss! To that. That's our leverage against him, our deterrent. He doesn't want a war on his hands. Whatever the Navajo told you, with just one possible solution derived by Cypher, my will is different. I've known you since your time at Langley. I've long been the other side of your coin. 1964, Soviet territory. Box's first mission. Any mess you made, I was there to clean up. You completed your task, and admirably. The information you returned was far more than enough to fill our pockets. With it, our futures became, more or less, set in stone. And then the Major came to me with an idea. Washington doesn't know how to spend money, he said. I'd like to redirect it. His goal was an organization dedicated solely, covertly, to supporting America. Cypher. You know the rest. To him, it was mourning the loss of his friend. Or rather, an act of revenge on the world, but America most of all. America is a country of liberty, a meeting of immigrants. Instead of simply assimilating, its citizens live alongside others. Their roots are very diverse. America's never been made up of just one. But he tried to forge a single consciousness for it and from it. The idea that every citizen would use free will to unite behind their country.
Unilateralism like that can't be entrusted to any one individual. So the Major sought a system that used information, words, to control the subconscious. E aqui o jogo bugou, travou, não acontece mais nada. Eu sei porque eu fiquei esperando meia hora, o veículo não sai daqui, não dá pra você sair do veículo. E eu gravei esse áudio que vocês estão ouvindo depois. Mas aí o que você faz? Se acontecer isso, primeira vez que acontece isso, tá? Primeira vez que trava. Você sai do jogo, entra de novo, que você vai iniciar a partir do último checkpoint. Já começa praticamente daqui. E eu vou fazer um cortezinho no vídeo pra gente continuar a partir daqui mesmo. To unite America and the entire world. The Major thought this was his friend's move, but I think he never understood what she wanted. Before he ever walked or cried, even before he was born, his mother tongue was English. He doesn't know the pain of losing his own language. Not yet. He cannot understand her will. I do. I was born in a small village. I was still a child when we were raided by soldiers. Foreign soldiers. Torn from my elders, I was made to speak their language. With each new post, my masters changed, along with the words they made me speak. Words are peculiar. With each change, I changed too. My thoughts, personality, how I saw right and wrong. War changed me. And not only my visage. Words can't be killed. I was invaded by words, burrowing and breeding inside me. A philosopher once said, it is no nation we inhabit, but a language. Make no mistake, our native tongue is our true fatherland. My fatherland. My truth was stolen from me. And so was my past. All that's left is the future. And mine is revenge. On those who leech off the words of their fellow man. This is what I learned from the Major. And then it hit me. It was he who should feel my wrath. He and the code he chose as basis for control. Language codes, information codes, beamed all around us. Genetic codes spanning history. By controlling the codes, Cypher Zero intends to unify the world. Codes implanted into our heads, sucking our minds dry as it spreads from one host to the next. A parasite upon this earth, that is what Zero is. As one born into this world, he's afflicted. I hold him responsible for killing my freedom. Killing all traces of my past. Killing any promise of a future. We are all but dead men forced to walk upon this earth. A world reduced to zero. Cypher plans to use its codes to control the world. They think they can. And the mother tongue of all those codes is English. The word became flesh. The final parasite.
It knows English. An English strain of the vocal parasite. I will exterminate the English language. With this, I'll rid the world of infestation. All men will breathe free again, reclaim their past, present, and future. This is no ethnic cleanser. It is a liberator to free the world from zero. Let the world be. Sans lingua franca, the world will be torn asunder. And then it shall be free. People will suffer, of course. A phantom pale. The world will need a new common tongue. A language of roots. My metal ears shall be the thread by which all countries are bound together in equality. No words will be needed. Every man will be forced to recognize his neighbor. People will swallow their pain. They will link lost hands. And the world will become one. This war is peace. E o Skullface aí pirou na batatinha, o cara tá loucão. O cara quer simplesmente matar todo mundo que fala inglês. Estima-se que o inglês seja a segunda língua mais falada no mundo, só perde pro mandarim porque não dá pra competir com o chinês. Estima-se também que 800 milhões de pessoas falam inglês. Ou seja, o cara quer matar 800 milhões de pessoas só porque as pessoas falam inglês. Só por isso. E ainda bem que a língua inglesa, para ativar a parasita, ela tem que ser vibrada nas cordas vocais da pessoa. Se fosse simplesmente ouvir a língua inglesa, o mundo todo morreria, porque a música em inglês está em todo lugar do mundo. Então morreria todo mundo. Ainda bem que não é assim que funciona. Não é simplesmente ouvir alguém falando inglês. Não é simplesmente assim. Tem que vibrar a língua inglesa, tem que vibrar nas cordas vocais da pessoa. Menos mal, mas o cara tá loucão de tudo aí. E a impressão minha, tá rolando um clima entre os dois agora. Botaram uma musiquinha, todo mundo quieto, um olhando pra outro, o outro olhando pra um, tão só pensando aí. Claro que eu quero saber tudo sobre o plano dele e eu quero saber onde tá o Sahelanthropus também. Por isso que eu tô aqui no carro, quero saber pra onde ele vai me levar. É arriscado? É, mas... Quando o mundo witnesses Sahelanthropus... The hands of the Doomsday Clock will roll on, regardless of Zero. Sahelanthropus will take the first giant step into a brave world. It is the bell with which a world, trodden upon by words, declares its independence. Remember the Alamo. Roger that.
We're not the only demons in this world. Like you, vengeance is all he has. It's man's thirst for revenge that drives the times. Just as you live because of me, he lives because of you. Show him! A história ainda não acabou, mas a missão acabou, e hoje era isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se possível, deixa o seu comentário. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, tem o botão compartilhar aí embaixo do vídeo. Basta você clicar e escolher a rede social onde você quer compartilhar. Assim você apresenta aqui o trabalho do canal para os seus amigos. E hoje eu vou ficando por aqui, eu desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu galera, até mais, fui!